Olá pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é o Paulo, estou começando agora mais um episódio aqui do jogo Crash 4. Vamos agora enfrentar o Cortex. Eu já até troquei aqui o visual do Crash, deixei aqui o Crash Origami, ó. Só pra vocês verem, ó. É, vou deixar esse visual, a gente vai terminar a história com ele. Então, depois desse vídeo, dessa fase, no caso do chefe, vamos ver essas cenas sinais e tudo. E... provavelmente eu deixei os créditos para o final dessa série, tá? Então eu vou pular os créditos para caso tiverem. E vão ter os créditos, vão ter sim. Para sobrar tempo para esse vídeo, para poder fazer as fases Inverted e uma fase Flashback também, tá? Então vamos enfrentar o chefe aqui rapidinho. Vocês fazem alguma ideia de como eu era teimoso? Sim. Eu preciso impedir que ele faça vocês. Mas eu não posso acabar com ele porque isso me mataria. Então isso significa que vou ter que matar vocês. Vamos lá enfrentar o chefe. Você... pulou no Atinotron? Trapaça! Assistente, vai! Bom, esse chefe aqui não é tão difícil, né? Pelo que tá dando pra ver, o problema vai ser alguma parte aqui que é provável que eu acabe morrendo. Mas morrendo sempre por besteira, né? Engraçado que eu achei mais difícil a outra parte do... a outra vez que enfrentamos o Cortex do que essa. Ai, não. Quando pulei ali... Não acredito, na hora que... meu... coisa, hein? Atirotron, atirem! Puxa! Vê que essa fase aqui não tem relíquia instantaneamente perfeita. Nos ataria, já teria perdido aqui. Inacreditável! Assistente, vai! Aê! Quase, hein? De novo. Tempo, tempo! Agora é a vez do... da Kupunawa. Suas pulgas vão virar churrasquinho. Nossa! Me atingiu ali. Quer dizer, não se agachou. Suas pulgas vão virar churrasquinho. Olha, ele cai, mas não se agacha imediatamente. Anic Laser, disparar! O que foi? Medo do Super Laser da Morte? Da gravidade ali. Causa Ica Ica, de gravidade. Sim, o mundo virou de cabeça pra baixo. Ai, meu. Achou confuso? Ele cai flutuando, meu. Cuidado.
cuidado para não queimar seus dois neurônios. Às vezes é pra cair direto, ele cai flutuando. Mas quando é pra cair flutuando, ele cai direto. Ah não! Nossa, meu, eu dei o pulo duplo. Ai, e não funcionou. Assistente, vai! Tá difícil de agora sim. Pensa rápido. Lento. Preparar. Apontar. Curve-se diante do córtex. Não acredito, Crash. Você foi fazer o... Lento. Preparar. Apontar. Curve-se diante do corte. Ai, aumentou a velocidade do nada ali. Curve-se diante do corpo. Nossa, meu. Pensa rápido. Lento. Preparar. Apontar. Curve-se diante do corpo. Pensa rápido. Esse lento do córtex aí, cala a boca. Chato. Preparar. Apontar. Curve-se diante do córtex. Que saco! Pronto, acertei. Insolente. Chega. Cansei. Agora são os últimos ataques. Para com isso. Para com isso. Assistente, socorro! Eu não acredito, meu... Mentira! Inacreditável! Para com isso! Nossa! Na hora que eu pisei no chão... Saco de goel. Assistente, socorro! Ai, que idiota! Gira direito! Tem medo de girar.
inacreditável. 15 mortes, vexame. Isso que eu falei no começo, que esse chefe não era tão difícil. Que saco! Assistente? Nunca mais falo que uma coisa é fácil. É tudo difícil, tudo. Todos os jogos são difíceis. Ué, morri? Em que eu morri ali? É isso agora? O jogo não quer que eu derrote o chefe? Assistente, vai! Por que ele manda todos os assistentes de uma vez só? Já que é pra me derrotar de uma vez, manda os quatro de uma vez. Que saco! Tem que ficar esperando o trouxa aparecer pra poder acertar ele. Que saco! Assistente, vai! De novo não! Deve ter sofrido uma lesão no lóbulo temporal. Mas um inimigo derrotado só quer dizer uma coisa. Ele se estrepou e eu venci! A primeira ordem do meu novo general será se livrar de você. Estamos mais perto do que nunca. Rápido, para o vórtice! Mas Dr. Cortex, o vórtice não está pronto. A gente não sabe o que pode acontecer. Outro fracasso. Explica muita coisa. Para. O que vocês vão fazer comigo? Parece que alguém tá precisando tirar umas férias. Onde ele não consiga criar mais encrencas. Aproveite os confins do universo. Vocês pediram e o Dingo's Diner está de volta. Venham provar os deliciosos pratos inspirados nas minhas viagens interdimensionais. Sintam o ar fresco com nosso novo salão inovador de apenas 3 paredes. Dingo's Diner, saudável e seguro com o selo de delicioso. Aviso, D é um selo de irregularidade sanitária e não significa delicioso. Por fim, a paz. Tá quase, pega o UFA! Vitória UFA! Yeah! Ei, Crash, sua vez! 5, 4, 3, 2, 1. Pronto, terminamos aqui a história e desbloqueamos o giro triplo. Então, para o giro triplo, a gente tem que apertar o quadrado 3 vezes. Quer dizer, tocar uma vez para girar, depois de um tempo, de novo, depois de novo. Para aumentar bem a velocidade. Mas isso daqui eu acho que é um movimento meio inútil. No caso, ele é útil, porém ele é muito complicado de executar. E assim, ele tá falando pra fazer o teste no contra o tempo. Testei e não adiantou muita coisa. Tem que fazer outros movimentos juntos
além do desse giro triplo. Mas, enfim, né? Não sou desenvolvedor do jogo, então paciência, né? Bom, agora... Ah, ali, ó. Continue. Tem tanta coisa pra fazer ainda. Conseguir todos os visuais, todas as joias, fitas de flashback, relíquias contra o tempo e encontrar as relíquias insanamente perfeitas. Você dá conta de conseguir 100%? Não. Já respondi. Não. Bom, agora... Aqui, se eu continuar andando, ó, eu volto pro primeiro... pro início do jogo. Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou jogar uma fase flashback de cada uma das dimensões. Então deixa eu só mostrar aqui o status, ó. São quantas dimensões? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dimensões. Então são 10 tipos de fase inverted. Como nós temos mais 3 episódios pela frente, então eu devo fazer o seguinte, eu vou fazer nesse episódio 3 fases dessas de inverted por episódio. Então o vídeo vai ficar longo ainda, tá? Ainda tem bastante coisa para gravar, porém é para mostrar para vocês todos os tipos de fase inverted que tem aqui. Para começar, então deixa eu ver, eu vou pegar uma fase, a fase icônica do Crash, né? A primeira, né? Que seria. Vamos jogar no modo inverted. Então, ó, a primeira fase começa assim, ela é o contrário da outra, né? Então tá tudo invertido, quer dizer, o sofá é desse lado e a televisão tá aqui. E a joia, são todas de ponta cabeça, né? São todas invertidas. Aqui a gente tem o mesmo objetivo, só que a gente coleta bumpas, não bumpas. Aqui nessa fase eu tenho que ficar girando direto, meio que direto pra poder... iluminar o cenário, né? Deixa eu ver se eu... Ah, consegui derrotar um inimigo usando o giro triplo. Aliás, aqui ela tem tudo que a fase normal tem. Tem até bônus também. Vou tentar não morrer nessas fases aqui, até porque... Pra ter tempo de jogar direito todas as fases que eu quero. E aí ela fica fazendo um som, assim, um barulho, como se fosse... Não sei, é estranho. Estivesse ativando alguma coisa, né? Ai, caramba, não pegou a caixa ali. Vai assim mesmo, é só pra mostrar a fase mesmo. É invencível aqui. Mostrei joias pelas bumpas, consegui. Ah, vai faltar só uma caixa, ó. Mas quase que eu consigo todas as... Aí, ó, porque eu consegui terminar uma fase inverted. Bom, é isso. Vamos a mais uma fase inverted aqui. Bom, mais uma fase inverted aqui, eu escolhi a fase Crashatana, não sei se vocês conseguiram ver aí, se eu deixei a tela de load aí pra vocês verem, mas
Essa aqui é do segundo. Da segunda dimensão. Que é a dimensão que temos o Endin como chefe, né? Aliás, os chefes também estão. Também tem as versões das fases dos chefes no modo inverted. Inclusive tem até um troféu que consiste a gente terminar todas as fases do jogo no modo, na, do modo inverted, incluindo os chefes. É como se a gente estivesse jogando tudo de novo, só que em modo espelhado. Esse estilo aqui eu gostei, assim. Só é muito escuro ali o fundo, mas o cenário ficou legal com esse estilo assim. O ingresso do show de hoje é na faixa, então corram! Quem copiar vai cantar! Bom, aqui é a parte da joia vermelha, eu não sei se eu já tinha mostrado. Acho que eu não tinha mostrado porque. Eu não sei se eu já tinha jogado essa fase quando eu tive que voltar para a primeira fase lá e pegar a joia vermelha, que eu não tinha pego logo, porque eu não sabia mesmo, não sabia da joia vermelha lá. Aí depois eu joguei, gravei, mas eu não sei se eu já tinha jogado essa fase aqui quando eu fiz o vídeo em que eu mostrei as como pegar a joia vermelha. Mas é, nós abrimos esse caminho aqui da joia vermelha. Uf, caramba, o que eu fui fazer? Isso é se enfrentar as últimas fases no modo inverted e pra mostrar pra vocês num vídeo só. Olha o que eu fui fazer. Era pra pular em cima da caixa, né? Ah, quando ele gira é que ele faz barulho aqui. Eu não tinha reparado nisso. Acho que quando eu tava quando eu joguei. Ele não. O volume da televisão de está muito baixo na hora que eu joguei e não ouvi. Agora eu tô ouvindo o som. Fez um movimento estranho, ele parecia que ele tinha batido a cabeça em algum lugar ali, como se fosse um teto. Ai, ai, ai. É, ali era melhor ter pulado direto ao invés de tentar derrapar. Aqui a joia escondida.
É bem no finzinho da fase. Aí cheguei no final. Consegui a joia. Acho que eu consegui todas ou não. Deixa eu ver. Ah, consegui todas. Consegui todas. Vamos a mais uma fase dessas de Inverted. Algo me diz que eu não tô mais no brejo. Pô, eu escolhi uma fase aqui do Jingle Dial. Depois vou pegar uma da Tauna também, tá? Eu escolhi uma do Jingle Dial pra mostrar pra vocês também que nas fases em que eles são jogáveis também tem Inverted. Então essa é o que eu tava falando de tinta, ó. Se eu girar, ele solta a tinta ali pra tudo que é lado e colore o cenário. Só que as joias também mudam de lugar, né? Por exemplo, a joia na fase normal ela estaria aqui, ó. Mas na fase invertida ela não está. Venha! Capeta TNT aí, ô folgado. Dá pra comer. Oxi, destruiu. O que eu fui fazer, ó. Falei antes lá pra não girar. Que eu não ia girar porque o inimigo tava perto da TNT. Aí eu vou lá e giro na TNT. Eu não lembro se essa fase aqui eu encontrei a joia escondida, eu acho que não encontrei não. Pronto, agora é a parte do Crash da Coco. Aqui eu coloquei a skin da Coco que eu desbloqueei na outra fase, que é a Mecaleiro. Eu não tinha desbloqueado ainda. Ai caramba! Já começa daqui, né? Tem uma caixa lá no alto. Não posso esquecer dela. E já destruí, né? Ah sim, a joia daqui eu acho que eu sei onde tá. Se não ficou diferente do que eu lembro. É, vou ver se é lá mesmo ainda, mas acho que não é, porque aqui é a fase do Jingle, né, então pode ser que ela esteja em lugar diferente agora. Pelo menos na fase do Inverted normal tava aqui atrás. Ah, tá. Não é. Estranho isso aqui. Caiu na água. Ah. Essa tinta até atrapalha para enxergar um pouco o cenário. Com essa nuvem de tinta aqui do lado. Nossa, se fosse preto seria a caixa lá de checkpoint, não destruía, né? Essas caixas são uma porcaria, hein?
Pronto, terminei a fase aqui. Faltaram as caixas do bônus, se não me engano, e deve ter faltado uma outra pela fase aí, porque eu passei direto. Bom, eu joguei aí as três fases de Inverted desse episódio. Agora eu vou deixar vocês aí com o gameplay meu aí da fase flashback. E eu volto aqui pra falar com vocês no final, porque eu vou gravar essas fases flashback fora dessa gravação principal aqui, por causa da dificuldade delas, né? Então eu vou só deixar a jogada em que eu... ou cortar, né, as jogadas, se por acaso tiverem checkpoints no flashback, para vocês verem do começo ao fim uma jogada só, até por conta do tempo desse vídeo. Então fiquem aí com a fase flashback e daqui a pouco eu volto. Diário de experimento, Cobaia Bandicoot, teste número 1. Sim, as caixas são para quebrar mesmo. O que mais elas seriam? Uma barreira impenetrável? Vou reformular os testes. Bom, pessoal, então foi aí a fase flashback desse episódio. Elas são bem difíceis, né, como vocês puderam perceber aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio, eu espero que não tenha ficado tão longo também e que vocês tenham conseguido assistir até o final. Caso tenham gostado desse episódio, deixe um like, compartilhe, se inscreve e nos vemos no próximo episódio, onde eu vou jogar mais fases em Inverted e mais uma fase flashback. Até mais então, tchau, fui!